Só vem. Muito bom dia, fala meu povo. Bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. Está no ar a primeira edição do programa Na Mira deste mês de fevereiro de 2020. Seja muito bem-vindo, meu parceiro. Tudo certo? E aí? Luiz, é o seguinte. Primeiramente, antes de falar sobre mensagem, antes de mandar beijo, quero pedir para você de casa. Já orou? Já rezou hoje? Se não, meu amigo, baixe a cabeça e rapidinho faça aí. Agradeça, Papai do Céu, por o dia de hoje e pelos dias que vai seguir aí em frente. Que a gente possa, Luiz, seguir hoje um programa com a sua participação, com muita alegria e, claro, com muita paz. Com certeza, a gente faz sempre isso antes do programa. Eu fico aqui no cantinho, dou uma orada, falo com o Papai do Céu e agradeço pela semana que está se iniciando. E, é claro, apresento a vida dos nossos telespectadores, porque sem eles, nós não estaríamos aqui. Mas já tem informação, hein? Vamos de notícia, Luiz. Durante uma corrida, um motorista por aplicativo foi assaltado por dois bandidos. Um deles foi capturado pela população e quase, meu amigo, foi linchado. Lá no hospital onde o suspeito ficou internado. Houve correria? Houve. Então coloca aqui, quero ver. Correria, pânico e tiros. No Hospital Francisca Mendes, na zona norte de Manaus, o tumulto se instalou. Motoristas por aplicativo queriam linchar um adolescente, suspeito de ter tentado assaltar um dos profissionais durante uma corrida. O grupo invadiu as dependências do hospital e deixou médicos e enfermeiros desesperados. Depois de ter sido agredido pela população e preso pela polícia, o suspeito foi encaminhado aqui para o 6º Distrito Integrado de Polícia, onde o motorista por aplicativo não registrou o boletim de ocorrência. Resultado, o jovem de 16 anos de idade foi encaminhado para o Hospital Pronto Socorro Platão Araújo, onde recebeu atendimento médico e foi liberado. Obrigado, Luiz. O Luiz esteve acompanhando esse caso. Meu amigo, quero dizer o seguinte, pense duas vezes antes de estar aprontando por aí. O pessoal do aplicativo, motoqueiros, taxistas, são classes unidas. Se você vacilar na mão de um deles, esse aqui teve sorte. Fizeram uma maquiagem lá incompleta. Mas tem muitos aí, meu amigo, que não sobra pra mandar recado, pra cumprimentar a mamãezinha, não. Não vai voltar pra casa pra comer o feijão com arroz da mamãezinha, não. Então pense duas vezes antes de provocar qualquer desse tipo de situação. Vá trabalhar, como o Luiz sempre diz, vá fazer um cursinho, vá fazer algo. Luiz, você esteve lá presente, né? Logo após, claro, não esteve na hora, porque se o Luiz se estivesse lá na hora, acredito que o Luiz ia parar de filmar e ajudar também a fazer aquela maquiagem que o rapaz precisa, né, Luiz? Me conte mais, Luiz, sobre esse cara. Não sou uma má pessoa não, meu amigo, eu não faço esse tipo de coisa não. Tô aqui na 3, Leão, fecha aqui na 3 comigo. O cara me chamou, aí tu quer deixar aqui compartilhando? Não, é aqui, Leão, é aqui. Tô brincando, Leão, tio. Muito obrigado aí pela sua parceria com a gente também. Deixa eu dizer uma coisa pra você. 16 anos de idade. Com 16 anos de idade, eu, Valdir, eu tava ali envolvido naqueles projetos que tinham tudo na escola, passava o dia na escola. Passava o dia na escola, ainda faturava aqueles 30 reais que tinha, né, do projeto de cidadão. E um vagabundo desse, não. Não quer estudar, não quer fazer algo que preste, aí quer estar assaltando. Imagine se tivesse sido interrompida a vida dele com 16 anos de idade. Imagine se a polícia não tivesse chegado para livrar ele ali. Imagine se ele não tivesse tido a oportunidade que ele teve, que foi depois o motorista não realizar o boletim de ocorrência e deixar ele livre ali. Porque com certeza, neste dia, nesta segunda-feira, ele estaria lá nas dependências da delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Lá com a doutora Elizabeth de Paulo, estaria lá com ela. Mas não. De cozinha, não registrou o boletim de ocorrência. O caboclo está livre, leve e solto novamente. Eu espero que ele possa ter mudado o raciocínio dele, o pensamento dele. Porque da próxima vez, meu amigo, da próxima vez pode não ter essa sorte que ele teve aí. Tá certo? Então olha só, desde já eu peço para você que está aí me acompanhando pela nossa live no Facebook da TV em Tempo. Vai lá, compartilha a nossa live, chama todo mundo, diz que o programa Na Mira já está no ar. Agora olha só, eu vou lá para Manacapuru e traz imagem já do Lobo da Informação, do Marcelo Bezerra. Coloca ele aqui na tela, porque ele vai falar de um camarada
que tentou matar o próprio amigo, ou seja, amigo da onça, a facadas. Isso aconteceu, sabe depois de quê? Ó? Depois de virar quase uma grade de cerveja. Coloca aqui ele ao vivo, Marcelo Bezerra, conta essa história pra gente, meu amigo. Bom dia, Luiz, bom dia, Valdir. Bom dia a todos que acompanham o programa Na Mira aqui pela TV em Tempo. Exatamente, Luiz. Olha o que a bebedeira faz, né? Esse amigo da onça, né, que estava bebendo na manhã desse domingo, né, estava enchendo a cara, tomando com certeza uma ou duas grades de cerveja, né, e esses amigos se desentenderam. Por conta disso, um deles, né, esfaqueou o próprio amigo com uma facada nas costas, na parte direita da costa, né? O que recebeu a facada é o Marcel Rodrigues, de 28 anos. Tudo isso aconteceu numa instância na rua João de Deus, na rua H, no bairro da Liberdade. Mas quem tem mais detalhes é o tenente Everton Lima, que vai falar pra gente sobre a nossa ocorrência. Bom dia, tenente. Como foi que a polícia chegou até o local e identificou essa situação toda? Bom dia, telespectadores. Nós fomos acionados via uma linha direta para atender uma ocorrência onde um cidadão que estava ferido por arma branca. E nós deslocamos uma viatura, no caso, a primeira viatura a chegar ao local foi a Força Tática. Ela chegou ao local e verificou que realmente havia um cidadão na frente do apartamento, com ferimento de arma branca nas costas. E esse cidadão foi atendido pela ambulância e encaminhado até o hospital. No mesmo momento, nós adentramos no apartamento, lá havia muita marca de sangue e encontramos o suspeito. Ele estava tentando se disfarçar, dizendo que estava dormindo, mas tinha marca de sangue nele. Achamos duas facas sujas de sangue também. De posse de toda essa materialidade do crime, ele recebeu voz de prisão, foi encaminhado até a delegacia para os procedimentos cabíveis. Ambos estavam com visíveis sinais de embriaguez. A vítima ela não conseguia formular frases normalmente. E o que nós podemos detectar é que eles se reuniram ali para beber e com certeza se desentenderam, que ocasionou nisso. O acusado ele foi flagranteado por lesão corporal e agora está à disposição das autoridades. Isso nós conseguimos agir rapidamente e prender o acusado, graças à denúncia da população, e nós pedimos que continuem realizando essas denúncias por meio do nosso direto, telefone 920-0090. Obrigado, tenente. Luiz, então, o Marcos da Silva Sampaio, de 29 anos, se encontra na delegacia daqui de Manacapu, preso por lesão corporal e vai aguardar a disposição do Poder Judiciário. Mas é aquela coisa, né, Luiz? Quem não aguenta, bebe água, né? Resolveu beber muito. Não aguentou mesmo, né? Luiz e Valdir, é aquela coisa, que não aguenta beber água, né? Não aguentou, olha o que deu, né? Volto com vocês aí no estúdio, Valdir e Luiz, no programa Na Mira. Muito obrigado, Marcelo Bezerra, o lobo da informação diretamente da terra da Ciranda. Vou aqui com meu amigo Valdir. Deixa eu dizer uma coisa, Valdir. A polícia é uma instituição séria. Tem diversos casos em Manacapuru de tráfico de drogas, de assalto, de roubo, de furto. Aí me aparece dois sem noção, né? Primeiramente, enche a cabeça e enche o estômago de cerveja, tá na bebedice desde cedo, aí um resolve se desentender com o outro e leva uma furada de facada. Sabe o que é bom pra esses dois? É o seguinte, amarra os dois de frente um com o outro, deixa bebendo o dia todo e tranca num quarto, pra deixar de leseira. Um dia civil fazia a polícia perder tempo com uma situação como essa. Ah, Luiz, mas tentou contra a vida do camarada. Passaram o dia enchendo a cara. Pelo amor de Deus, Rodinho, onde já se viu? Conheço o bairro, conheço a rua, só não conheço o bar. Posso falar muito não, porque eu já bebi muito, bicho, mas lá em Manacapuru, na rua H, exatamente. Mas assim, brigar não tem porquê, meu amigo. Se você vai beber, é para se divertir. Aproveite, tome aquele limite ali que você não perca o controle da situação, com né? Com certeza. Para fazer qualquer tipo de algazarra e vá brincar, vá se divertir, depois vai dormir, vai descansar para outro dia para a batalha. Mas vamos de notícia, Luiz. O menor foi apreendido com droga e arma na zona centro-sul, centro-oeste, né, diretor? Centro-oeste da cidade. Tarcísio Laime, que é o filho da Kilce, vai contar essa história para a gente.
O jovem de 16 anos foi apreendido pela Rocan no bairro da Compensa depois de uma denúncia anônima. Com ele, os policiais encontraram uma porção média de cocaína pura, um revólver calibre 38, balança de precisão e material para misturar a droga. A equipe chegou no local, iniciou sua incursão e se deparou com um indivíduo que estava com uma bolsa, uma pequena bolsa, e nessa bolsa encontrava-se o 38 e mais a porção de droga, como vocês filmaram aí. A Rocan está nas ruas justamente para combater esse tipo de crime, né, que tem aumentado muito na cidade, mas a gente não vai deixar dar sossego para a marginalidade aí tentar crescer na cidade, perturbando o cidadão de bem. O jovem foi levado para a delegacia especializada em atos infracionais e vai ficar à disposição da justiça. Obrigado, Tarcísio. Obrigado à polícia. E parabéns aí à Rocan. Agora, fugindo aqui um pouco do script, vai me perdoar aí, meu diretor, mas eu quero dizer o seguinte. Quarta-feira, houve aquele confronto das galeras, dos marginais, das facções aqui em Manaus, que levaram a óbito uma garota de 15 anos, a Lívia, lá na Cachoeirinha. E logo em seguida, um dia ou dois dias depois, veio a óbito o Thiago. Coronel Bonatti, secretário de segurança, precisamos mostrar esses marginais aqui, pô, coronel. Não quero mostrar atrás das grades, não quero mostrar como mostrando isso aqui, não. Eles têm que pagar pelo que eles fizeram. Todos os dias eu vou estar lembrando ao senhor nesse programa. Com ou sem autorização, eu vou estar lembrando o senhor aqui no programa. Não podemos deixar isso impune. Peço, a sociedade pede, os familiares pedem. Prendam ou façam pior com esses marginais. Tá? Todos os dias vou estar lembrando o senhor aqui no programa. Luiz, infelizmente era um dia menor, foi preso com droga, né? E com certeza, amanhã ou hoje mesmo, já vai estar fora das grades, já vai estar em liberdade para cometer mais crimes. Estou limitado a falar de menor, estou limitado assim, porque eu não tenho paciência. Mas infelizmente, Luiz, nós temos nosso dever, né? Infelizmente temos nosso dever aqui, como apresentadores, só mostrar o que a polícia prende, só mostrar o que a polícia faz e o que os marginais andam aprontando aqui na nossa cidade. Bom, Rodi, eu espero que não. Eu espero que ele seja apreendido, que a doutora Elizabeth de Paula possa ali, né, mostrar para ele qual é a realidade do que se encontra lá na DEAI. Porque se o camarada olhar bem para quem está lá dentro daquele lugar, com certeza ele não vai querer voltar. Agora vem cá comigo. A polícia apreendeu outro adolescente por tráfico de drogas lá no bairro do Novo Aleixo. Quem tem as informações, você sabe quem é. É ele, o homem do sapato azul, Vanderlei Modesto, aqui na tela do Namira. Foi uma ação conjunta. 27º Distrito Integrado de Polícia e também o 6º DIP, que tem como delegado o Dr. Jean Demafra. Esse garoto, de 17 anos de idade, vem vindo pelo Paulo comigo. Esse garoto de 17 anos, ele já estava sendo monitorado pela polícia. E na última quinta-feira, por volta de meio-dia, presta atenção na hora que o menino estava vendendo bagulho, meio-dia, ele estava ali no Novo Aleixo, parado só, distribuindo o produto do cão. E o sol quente estava para derreter o quengo. Quengo é o cérebro. E aí o seguinte, a polícia chegou e pá, pegou o menino. Pegou ele e vai acima, vai abaixo. Eu sou de menor, mas vai responder pelo teu crime. O que tem? Ah, não tem nada. 29 papelotes de maconha, mais uma porção de maconha e mais R$20. Tinha começado a vender o bagulho. O pessoal da 27ª Sicom trouxe ele para cá, para o 6º Distrito Integrado de Polícia, que é a central de flagrante aqui da Zona Norte. Eu vou conversar agora com o delegado Jean Demafra, que tem mais detalhes a respeito dessa prisão. Esse de menor vai responder por que crimes e qual foi a circunstância que vocês encontraram ele? Ele vai responder por ato infracional, análogo a tráfico de drogas. As circunstâncias foram as seguintes. A nossa equipe recebeu informação de que pessoas faziam tráfico de drogas no lugar
e nossa equipe esteve por lá por 3 dias, com o apoio do 27º DIP, conseguiram segurar essa pessoa que estava lá. No momento não sabiam que se tratava do menor, né? E ao chegar na delegacia verificamos que era um menor que estava fazendo ali aquele trabalho de venda de drogas. Com isso nós encaminhamos a DEAI e lá os procedimentos foram tomados e ele estará respondendo por esse ato infracional. Portanto, se você não quer que seu nome apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são de Pedro Paulo, reportagem de Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul e da camisa de abóbora, que eu não sei quem foi que mandou vestir essa camisa hoje, para o programa Na Mira. Pei! Obrigado, Vanderlei Modesto. Deixa eu dizer uma coisa para você. Estou aqui com o Valdir. A minha pergunta é para você que está em casa. Você tem um jovem de 16 anos. Vamos lá, vamos mudar. O camarada tem 16 anos de idade, mas não está traficando. Mas ele invade sua casa durante a noite. Ele leva seu televisor, põe uma arma na cabeça da sua mãe, põe uma arma na cabeça dos seus filhos. Você acha que só ele ser apreendido, Valdir, e levado à DEAI é o suficiente? Porque deixa eu dizer uma coisa para você, a punição dentro da DEAI é de no máximo 3 anos. Ou seja, no máximo 3 anos ele vai passar ali apreendido na DEAI, que é a Delegacia de Infratores, que é para menor de idade. Depois ele vai ser solto. Você acha que isso é o suficiente? Você acha que em 3 anos ele apreendido lá na DEAI, respondendo por ato infracional que ele cometeu, de no máximo 3 anos, ele vai voltar para a sociedade? E aí? Você acha que isso vai inibir? Tu acha que isso vai inibir o camarada de mudar a história dele, Valdir? Acredito que não, Luiz. Até porque não é a primeira vez que ele apronta. Não é a primeira passagem dele pela polícia, pela delegacia e também pelo judiciário. Mas eu quero dizer o seguinte, Luiz, a gente critica muito aqui, às vezes, né, a polícia. Quando ela está errada, eu vou continuar criticando. Bater palmas, parabenizar quando ela estiver correta. Para todos, né? Mas eu só não vejo é bater palmas para os políticos, Luiz. Porque são os políticos que fazem essas leis. Tem deputados federais aí que há mais de 30 anos, meu amigo, está lá na Câmara Federal. Mas é o povo que coloca, pô. É o povo que coloca lá. O corpo de um homem não identificado foi encontrado no Distrito Industrial, na Zona Sul de Manaus. A Bárbara Mitoso vai contar melhor pra gente. Coloca aqui na tela. Era por volta das 11 horas da noite de domingo, quando trabalhadores estavam passando pela rua Quixito, na Vila Buriti, no bairro Distrito Industrial, quando eles se depararam com um homem estirado no chão, todo ensanguentado. Eles então resolveram chamar a polícia. Quando os policiais chegaram no local, constataram que esse homem estava morto e teria sido executado a tiros. A polícia não soube informar se o homem foi morto no local ou se ele foi apenas desovado. Este homem, ele estava vestindo uma blusa amarela, uma bermuda com detalhes vermelhos e um chinelo no dedo. Ainda não se sabe a motivação e nem quem tenha cometido esse crime, mas a delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga o caso. Volto com você. Obrigado, Bárbara. Olha, segundo informações, que de sábado até domingo, até hoje pela manhã, mais de 8 homicídios foram executados, foram cometidos aqui só em Manaus. Só em Manaus. Agora eu quero dizer o seguinte, nós falamos em estatística, né? E falamos em mortes, falamos em números, mas eu quero dizer o seguinte, se é marginais, se for marginal, mais um desses aqui, envolvido com tráfico de drogas, não vamos relatar aqui não. Porque cabe, nós damos a entender que a segurança pública está lá embaixo. Então, marginais entre marginais, não era nem para a gente relatar aqui. Só serve mesmo para a gente mandar aviso para você que está em casa, que pensa que é o cara, que pensa que é o cara, que não é, que o futuro lá na frente de quem se envolve com droga é esse aqui, ou preso ou deitado. Então, se esse aqui foi mais um envolvido com droga, tá bacana, meu amigo. Tá bacana. Luiz, vem cá chamar os comerciais junto comigo. E não sai daí, que já já a gente... Já já a gente volta.